Hoje vamos fazer banana bis na fogueira. Eu sou a Gabi e agora vamos para os ingredientes. Então, anota aí os ingredientes, hein? Precisamos de bananas, papel alumínio e aquele bis delicioso de chocolate. Primeira coisa, então, vamos abrir nossa banana com muito cuidado, muito carinho. Colocaremos em cima da mesa e chegou aquele momento de abrir ela no meio para podermos rechear, hein? Agora pega aquele bis delicioso de chocolate e vamos colocar dentro da nossa bananinha. Agora a gente fecha igual um sanduichinho. Vamos enrolar com papel alumínio para não queimar na hora de colocar na fogueira, hein? E agora vamos deixar na brasa por alguns minutinhos. E tchan! Olha que delícia!